Uma jovem é presa em São Paulo furtando 13 celulares, gente. 13 é o quê? A letra do amor. Então faz o L. Começa a filmar. Começa a dar o celular. Cadê uma foto? Aqui, ó. Começa a tirar o celular dela. Começa a tirar. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vai continuar olhando. Tirando de tudo, tirando. Não, calma, calma. Tira. Tá tirando. 9, 10, 10, 11. Tem mais, tem mais. E a bolsa aqui também, ó. Tira a bolsa. Mais um. Para mais vídeo como esse, galera, se inscreva, deixa o seu like, compartilha.